Em sessão remota que aconteceu na tarde de quarta-feira, 31 de março, está disponibilizada no canal do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás no YouTube, a segunda Câmara julgou e aprovou 58 processos. Foram aprovados balancetes, aposentadorias, concessões de pensões e admissões de servidores. Foram julgados processos da pauta 39. A sessão foi presidida pelo conselheiro Nilo Rezende. Participaram os conselheiros Valcenor Braz e Fabrício Mota, os conselheiros substitutos Flávio Luna e Irani de Carvalho Júnior e o procurador de contas Régis Gonçalves Leite. Acompanhe as redes sociais e o programa TCM Notícias toda semana na TV Assembleia. TCM, o tribunal a serviço da sociedade.